Dr. Ari Rodrigues com a palavra. Muito obrigado. Meus amigos, em primeiro lugar, eu quero dizer para vocês que a vida vale pelos bons momentos divinos. Hoje é um grande momento da minha vida. Pela felicidade de estar rodeado dos meus verdadeiros amigos, exímios músicos, e que nos atendeu o que Moisés, meu dileto, sobrinho, morando aqui em Guarujá, veio para ouvir os nossos amigos. Assim que Moisés chegou, já imediatamente o pessoal levantou e vamos tocar uma música para Moisés, nessa casa maravilhosa que é do nosso amigo Zinho Cobra, e que nós temos a felicidade grande de tê-lo com a gente aqui, e que esperamos que Deus nos ajude, que outras vezes vamos voltar naturalmente. Fico muito feliz por esse momento, porque Deus está presente conosco, porque aqui reina a paz. Aonde há paz, há Deus, e aonde há Deus, nada falta. Graças a Deus, vocês estão aqui, mostrando para o meu sobrinho quantos amigos eu tenho. Isso para mim me deixa muito feliz. Muito obrigado. Vamos ouvir agora, então, um arranjo maravilhoso do nosso amigo Rolênio Veio, né? Saudades de Minha Terra. É uma valsa de Piracicabana, de Décio Pacheco Silveira. Não é Piracicabana. Não é Piracicabana. Não, desculpe. Passou a ser. Porque eu resolvi o programa da saudade. Da saudade. Da muito obrigado, tenho dito.